machadinho. Um machadinho. Você que é novo no jogo e não sabe fazer fogo, encontra um machadinho no jogo. E eu tenho aqui porque eu tô na base dos Hunter. Então o pessoal passa o dia inteiro só procurando as coisas no jogo. Como eu não sei sair do castelo, né, cara? Então eu fico por aqui mesmo. Primeira coisa, chega na árvore com o machado, talei o tronco, madeira, pra cima, casca. Espera fazer circunferência por 8 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí. Você afasta. Olha lá embaixo. Casca escura. Pega. Pegou, mano. Aí você... Ih, miou. Pera aí que tá... Miou. Pera aí que miou aqui. Pera aí que miou que tem bicho. Tem bicho. Pera aí que tem bicho aqui, mano. Tem bicho aqui, cara. Cadê? Tá. Desapareceu, né? Vou pegar o martelo, o machado de volta. Você vai com o machado de volta até a árvore, né? Aí tronco, dá uma R2 pra cortar a árvore. Ela cai no chão. Ó, os me no chão. Daí criar lenha. R2. Criou lenha. R2. R2. Vai cortando, né? Corta tudo, deixa tudo pedacinho. Cortado. E aí, galera, as madeiras tudo cortadinho aí. Você faz, guarda o martelo, o machado, pega aqui a bronha, vai em cima dela, ó, criar fogueira, R2. Ó, fogueira, guarda, aí pega a fogueira, né?
Deixa aqui no espaço aberto. Deixa a madeira aí. Aí você vem até onde tá as lenhas. Pega a lenha. Vai até a fogueira e anexa, ó, R2, anexar. Anexar. Faz de novo. Anexar. De novo. Anexar. Vai até encher lá, né? Pega. Anexar. Até encher inteira. Anexar. Pega. Anexar. Pega. Quadrado, né? Anexar. Porra. Ó, encheu, galera. Encheu. Depois de encher, pega a fogueira. E vai ter essas arvorezinhas aqui, ó. Vai ter essas arvorezinhas. Pega o machado de volta. E derruba essas árvores aqui, ó. No chão, viu? Aí, ó, R2. Você tem a opção de afiar e tem a opção de dividir. Divide a vara longa. Só vai dividir a vara longa em 2 pedaços. Dividir a vara curta. Daí você pega, guarda o machado. Guarda o machado. E pega de novo a casca. Ué, cadê a casca? Aqui a casca. Pega a casca. Vai em cima da vara curta. Ali cria a fogueira. Daí tem a flechinha pra cima. Criar kit de bloco de mão. Criar kit de bloco de mão. R2. Pega o kit. Pegou o kit, galera. Agora você escolhe um local para acender a fogueira. Pegou um local para acender a fogueira. E quando tá com... Deixa eu ver. Escolha um local que tenha uma cobertura. Escolha um local que tenha uma cobertura. Deixa eu ver. Eu gosto de ir lá em cima. Vou lá em cima. Tem construção lá em cima? Não. Ui, cara. Quando você sobe essas torres aqui, cara, tem maior cuidado pra não se embolar. Tô. Você vem aqui em cima, solta a fogueira, né? Mas você faz um local com cobertura. Aqui eu tô fazendo, galera. Aqui eu tô fazendo. Eu tô fazendo um local aqui que eu acho legal. Aqui não tem cobertura, mas vou fazer só pra zoar, né? Meus amigos, eles me chamam o menino da fogueira. Eu sempre faço fogueira. Depois vocês passar altos apuros aí na praia, né, galera? Você vai aqui no kit, ó. Kit fogueira. E vai aqui na joelha e, olha lá, ó, acender fogueira. Daí é só apertar o R2. Deixa encher lá, ó. Entendeu? Se afasta. E aí tá aí a fogueira, galera. Aí tá a nossa fogueirinha. Massa, né? Esse vai... Deixa eu pôr pro ladinho aqui. Pose. Cruzar as pernas. Aí tá a fogueira nossa. Essa é a nossa fogueira, a fogueira do Jump Boy. Beleza? Espero que tenha ajudado você a criar a sua fogueira, galera. Você que é iniciante, que nem eu aí, ó. Agora você sabe fazer fogueira. Beleza? Tudo de bom você. Abraço, obrigado pelo like e sua inscrição. E estamos aqui no Daisy. E um dia por vez. Valeu? Fui.